Salve! E aí? Opa! E aí? E aí, mano? Tranquilo? Então, é o seguinte, no último episódio vocês viram que realmente Marleyando bom é Marleyando morto, né? É. Eles não queriam ter uma conversa com a gente. Literalmente. Perceber. Chegaram de titã aqui. Nossa, mano. Caraca, não, mas não era paz? Não, eles falaram que era paz. Chegaram aqui com o titã que invadindo tudo. Nossa senhora. Juntaram em mim, verdade, juntaram então. No Inê, foi uma tristeza. Ah, então você tava naquela conversa com eles, Gil. Entendi. Uhum. Basicamente, o que aconteceu foi isso que o Hidro falou. Pra você, caso você não confiar em mim, eu acho que já tá mais claro de confiar com todo mundo que teve a mesma coisa, viu tudo, sim, todo mundo a mesma coisa. É. Eles literalmente chegaram em frente à nossa muralha, o Hidro até pensou, eles querem conversar. Eu falei, tudo bem, então, vamos ver. É. Dois segundos após o Hidro falar isso, eles transformaram tudo em titã. Literalmente. Juntaram em cima de mim, juntaram em cima de mim. Então, basicamente, se a gente tivesse pulado, o que teria acontecido seria a morte, tá ligado? Eles teriam matado a gente, porque eles estavam tentando enganar a gente como se eles não fossem se transformar em titã. Então, hoje, nós daremos um troco. Entraremos em Marley e mataremos todos. Todos. Todos aí, que sim, finalmente, eu vou sair daqui. Todos. A gente vai botar um fim nessa guerra aqui, nesse episódio, tá ligado? Literalmente vai ser um fim. A gente vai matar todos. Pra no último episódio eles não terem nem como se recuperar. Entendeu, né? Drunk? Entendi. Ju, tá, sim, sim. Neto. Claro. Beleza. Bom que você tenha aprendido a utilizar bem a sua fúria de arco, mano. Bom, eu vou abrir as Lucky Box, depois a gente se reúne, tá ligado? Eu vou mandar um traço no chat quando for necessária a reunião. Levem seus recursos, levem maçãs douradas. Se tiver maçã do Cap, levem maçãs do Cap também. Não tantas, que a gente também tem que guardar pra final. Certo. Tá ligado? Levem tudo o que vocês tiverem, porque hoje a gente vai lutar com o coração. Certo? Bora. Xinzo, Sasai ganhou? Sasai ganhou. Perfeito. Valeu, Drucão. Nós. Então, rapaziada, basicamente, o de hoje, mano, tá feito, tá ligado? Então, o que aconteceu? No último episódio, caso você não tenha visto, mano, Marley invadiu aqui, tinha falado que queria paz aí, mas invadiu aqui de titã, um monte de coisa, tá ligado? Então, isso, né, deixou um pouquinho a desejar, porque a gente pensou que eles queriam paz de verdade, tá ligado? Só que, como a gente viu, não. Então, o que aconteceu, galera? Basicamente, eles queriam matar a gente. E eu não peguei mais Lucky Block. Que meu Deus, que merda. Beleza. Então, mano, eu vou sair aqui fora. Vou procurar uns titãs. Porque eu tenho que pegar bastante sangue. Porque eu tenho. Até querendo ou não, tem umas coisas na Craft Demo. Na Ender Chest, tá ligado? Tem um gás. Vou usar esse gás aqui. Porque esse gás pode ser importante, tá ligado? Tenho 9 maçã do Cap, 20 maçã normal. Equipamento antipessoal. Beleza. Até que eu tenho bastante coisa, tá ligado? Vou usar esse gás aqui. Pra pegar mais item, tá ligado? Pra tipo. Aí, 1646 de gás. Fechou. Tá bom. Tá, eu preciso achar titã, velho. Tem um titã aqui. Boa. Mano, é o colossal. Não vou esse cara aqui, não. Vou lá pro fundo, porque esse aqui é o colossal, certeza. Mano, já queria pedir desculpa aí, rapaziada. Porque, tipo, minha renda é baixa, tá ligado? Por causa do meu PC, mano. Então, é só isso, tá ligado? Então, rapaziada, se você gosta desse tipo de vídeo aqui, deixa o likezinho pra nós. Se inscreve aqui embaixo. Ative o sininho, que é bastante importante. Divulga esse vídeo aqui pro Drunkão chegar a meta de 30k. Meu grupo do Discord do Roblox tá aqui na descrição, rapaziada. Nossa, olha isso, velho. Olha o titã colossal, o que que faz, velho. Por isso que eu não gosto de titã, velho. Por isso que eu mato tudo, velho. Tá, agora faz sentido eu ser Akmer. Olha isso, mano. Qual o sentido disso? Mano. Meu Deus, mano. Titã. Desgramento, velho. Desgramento. Tá, beleza? Então, mano, eu tô postando 3 vídeos no dia, rapaziada. Meio-dia, 6 e 10, tá ligado? E você pode me recomendar vídeos pra gravar também, tá ligado? Eu gravo bastante Roblox, pá, uns videozinhos da hora. Então, fique aí pra assistir, demorou? Mano, eu vou matar aquele lá, ó. Aquele lá, ó. Esse aqui é quem? Vou matar esse daqui, ó. Quer ver quem vai virar colossal também? Quer apostar quantos? Esse aqui é de ataque, certeza. É de ataque esse aqui, certeza. Aí, não, esse aqui é normal, tá suave. Tá suave, normal. Vamos lá então, você quer bater de frente com o Akmer? Você acha que você tanca? Ué, a vida dele não aparece pra mim, não? Mano, eu acho que eu tô bugado, velho. A vida dos caras não aparece pra mim. Ó, não aparece a vida deles pra mim. Foi, matei. Peguei de titã ataque, né? Aí, ó. Eren Kruger. Beleza, é o primeiro titã de ataque, tá ligado? Que passou pro pai do Eren e o Eren passou pra ninguém, tá ligado? Eu passou pro pai do Eren e o pai do Eren passou pro Eren. Então, beleza, já peguei ele. Então, já matei ele. Então, agora eu vou voltar, porque eu tenho que guardar esse DNA. Tem uma Lucky Block aqui embaixo, mano. Você quer apostar que essa Lucky Block vai vir uma cap? Quer apostar? Beleza. Mano, se viesse capiroto, mano. Meu Deus, se viesse capiroto, o bagulho ia ficar louco, mano.
ia ficar louco, tá ligado? Então, beleza, a Hidro tá aqui, as coisas, os negócios também. Peguei coisa aqui, velho. Quem que tá aqui embaixo? Nossa, botaram fogo em tudo aqui, mano. Botaram fogo em tudo, beleza. Eu vou sair aqui, deixa eu pegar. Deixa eu ver. Esse aqui é meu baú, tá, galera? Titã colossal, não posso virar titã, né? Porque eu sou Ackerman, tá ligado? Sulei, vai. Então, beleza. E pra você que não tá entendendo nada dessa série, rapaziada, basicamente é o que, mano? Ó. Deixa eu explicar pra vocês. Essa série aqui é Marley contra Eldia, tá ligado? Attack on Titan. Já assistiu Attack on Titan? Comenta aqui embaixo porque o Drancão já assistiu, demorou? Então, Attack on Titan basicamente é um time. É, essa série aqui tá sendo um time contra o outro. Marley vs Eldia. Porque os caras querem treta, só que a gente não quer. Só que a gente não quer fugir também, tá ligado? Porque nós é, tá ligado, né, mano? Então aí eles estão querendo vir aqui todo dia, mas basicamente é isso. O Hidro tá sem tempo pra titã. Então agora, mano, eu vou esperar aqui um pouquinho, já que eu fiz tudo que eu tinha pra fazer. E vou esperar o Inê falar aqui as ordens, tá ligado? Pra ir o PVP on. Eu já tô ficando com fome, beleza? Então, mano, eu sou o Ackerman, um dos mais fortes, porque eu tenho a fúria de Ackerman, tá ligado? Eu tenho que ter 3 de vida pra ativar. Então, véi. Só vamos. Só vamos naquele pique, mano. A gente não pode morrer de jeito nenhum, véi. A gente não pode morrer de jeito nenhum, beleza? Então, vamos lá. Salve, vamos. Vamos, vamos. Cadê? A gente precisa agora do Hidro, velho. O Hidro tá todo bugado, ele não tava nem conseguindo virar titã, mas a gente não pode perder tempo. Bom, você tem o seu frio de Ackerman, qualquer coisa, certo? Tenho. Qualquer coisa também eu tenho meus titãs. Tranquilo. Qualquer coisa também eu tenho meus titãs. Acho que a gente não vai conseguir esperar o Hidro e a Ju pra ir, não, mano. A gente vai ter que ir independente do que aconteça. A gente não, não tá. Pode perder tempo, não, mano. Se a gente perder tempo, eles que vão atacar nós, velho. A gente não pode perder tempo, não. Só tá o Hidro. Já falei com o Hidro, então. Já, a mensagem tá dada, então já fiz minha parte. Então vambora. Vamos embora. Perdido. Meu Deus. Bom, vamos lá então, rapaziada. No 3, pula pra matar, literalmente. Beleza. Pula pra matar. Tá, mas nem vai virar titã martelo de guerra, não vai conseguir. Boa, matei o Ney antes dele virar titã. Nossa, sério? Perfeito. Sim, peguei o titã dele. Mata o Dunnett agora, mata o Dunnett. Foi. Mata. Aí, mata. Boa, nice. Matamos o Dunnett e o Ney, perfeito. Beleza. Pega. Agora tem que achar o outro. DNA, pega o DNA, boa. Ele tava guardando. Peguei. Vamos lá. Pô, ainda, mano. Ah, ele usou o cristalizar. Eita. Cuidado, viu, Drank? Cuidado, o cristalizar deixa ele bem forte, mano. Toma muito cuidado. Nossa senhora. Qualquer coisa ativa sua fúria de Acker, mano. Beleza. Calma, eu tô aqui junto também, relaxa. Nossa senhora, eu tô tomando muito dano pro cristalizar dele, velho. Meu Deus do céu. Literalmente muito dano. Sim, se transforma, Ju. Vamos lá, o primeiro é se transformar. Calma, se transforma. Ó, o dano está aí atrás observando, hein? Eu tô ligado, mas ele não tem nada. Vai lá, Ju, você e ele. Usa o seu cristalizar, Ju. Usa o seu cristalizar, senão você vai morrer. Usa o seu skill de cristalizar. É, se ele aparecesse, ele tá usando o cristalizar. Ele tá usando. Enquanto ele tiver cristalizar ativo, ele vai ter mais dano que você. Qualquer coisa, come a maçã. Beleza. Tem outro titã aqui. Tem o titã de... Eu preciso ganhar tempo pra poder achar isso no meu inventário. Porque ele tá usando cristalizar sem titã? Não. Ele tá usando cristalizar com titã de ataque. Tá os dois em mim. Os dois são... Você consegue tankar, Drank? Mais ou menos, tô tentando. Cara, se você conseguisse ativar... Eu tô aqui também. Consegui ativar. Se você conseguisse ativar... Boa. Se você conseguisse ativar a sua fúria de Ackerman, mano. Boa, você tá cristalizar, Ju? Tô. Perfeito, é, pega agora. Ele. Nice. Ô, eu tô... E aí, Drank, você tava aqui atrás, não tinha te visto. Salve. Mano, travou tudo aqui, não consegui ver nada que aconteceu. Mano, eu não sei o que aconteceu, mas eu não consegui, pra você ter noção. Eu não tava conseguindo nem me transformar em titã, velho. O Hidro também tava com esse problema, ele falou. É, então, eu não sei, eu tô ligado, mas a gente não tinha tempo. Mas, tipo, literalmente isso aconteceu comigo no meio do PVP, velho. No meio do PVP. Eu fui me transformar em titã, porque, assim, se eu virasse titã, eu conseguiria matar eles muito fácil. Eu não consegui. Você tem noção, eu matei todos eles, agora voltou. Que estranho. Mano, você tem noção, eu ganhei uma coisa muito bizarra. O quê? Tá ligado? É... Level. Como level, assim? Eu tô level 5. Ah, como é que você faz pra ver? É, do lado ali do tempo, fica level. Ah, tô level 5. Tô 5 mil, eu acho, se eu não me engano. É 5 mil. 5 mil? Sim. Sério? É 5 e 3 0. É, eu tô level 5 só. Eu ganho... Eu tô com velocidade 6, salto turbinado 6, visão noturna 3. Caraca. É, eu não entendi o que aconteceu, mano. Foi depois que eu entrei, eu ganhei essa merda. Bom, enfim. Pelo menos a gente conseguiu matar. Eu acho que quem saiu vivo foi só o Tutu e... Verdade, a Mariana... Eu já até suspeito de onde ela possa estar, Drank. Onde que ela tá? Me falaram sobre os esconderijos de Marleyano. Provavelmente seguindo nessa reta aqui, ó. Tá ligado? Tá, e você vai lá então? Não. Não. Eu já não consigo nem lutar direito. Fiquei meia hora tentando matar a boss de um titã. O homem tá fraco. Se tiver alguma...
Se ela tiver alguma carta na manga, é bom que você vá, porque afinal, você é um Ackerman, você conseguiria matar. Sem contar que qualquer coisa você conseguiria se locomover mais rápido do que eu. Então, bom, você falou que ela é level 500, né? Então, acho que bem mais fácil você ir. Enfim, faz o seguinte, então. Vai até lá, tá ligado? Sim. E eu preciso que você dê um jeito de trazer a Mariana até Xingangxinar. Até a nossa muralha. Eu vou ter que trazer ela até o distrito. Sim, viva. Tá. Se você conseguir. Claro, se você não conseguir, se você vê que não tem como, só faz o seguinte. Não, melhor. Eu acho que mandar você ir lá e ir atrás dela seria... Ela iria desconfiar muito. Trazer ela até a gente. Porque ela iria perceber que, tipo, que a gente quer... É literalmente o... Tá ligado? Tipo, derrotar todos os marleanos. E bom, afinal, é o que a gente planeja, né? Independente do que eles falem, não tem como confiar neles. Deixa isso bem na sua mente. Independente do que Marleano fala, não tem como confiar em Marleano, viu? Cuidado com a palavra deles, só finge acreditar. Então, bom, faz o seguinte. Vê se ela tá naquela reta. Se aquele realmente foi o esconderijo dela, reporta isso pra mim. Só isso. Se possível, nem se mostra, nem nada. Não, nem conversa com ela, tá ligado? Uhum. Só fala pra mim onde é que ela tá. E se eu ver que ela tá sem nada, eu posso tentar puxar um papo pra ver alguma coisa? Não. Só vê onde ela tá e me reporta. Certo? Tá bom. Toma aqui pra você. Vejo você depois. O quê? Ah, valeu. Ah, pegou bastante depois de matar eles. Eu acho que a gente só teve uma baixa, né? Que foi a Júlia. Sim. Eu caí, então não tive muito, tipo, não tinha muito pra fazer. É, eu ainda até tentei ajudar ela, mas ela não sabe nem correr. Enfim, eu vou voltar lá pra muralha. Não esquece. Achou ela, nem fala com ela, velho. A gente não sabe o que eles podem dizer, que às vezes vai entrar na sua cabeça, lá vem que você fica meio louco. Então, nem conversa com ela. Só me reporta onde ela tá, certo? Fechou. Valeu. Então é aqui que o Ine pediu pra vir, certo? Ok. Mano, parece ser uma montanha bem localizada, um esconderijo bem bom. Caraca, olha isso. Eu não consigo ver muito, né, por causa do PC, mas enfim, parece que é pra cá. Ele quer que eu não fale com ela, mano, tá ligado? Só que eu vou conversar, tipo, se eu ver que ela tá sem nada, tá ligado? Eu vou conversar porque eu sou bom, mano, tipo, eu sou bonzinho, tá ligado? Eu não quero mal de ninguém, não quero matar ninguém, tá ligado? Eu mato porque os caras querem me matar, mas se eu ver que ela tá, tipo... Aqui tem um link, ela tá ali mesmo. Se eu ver que ela tá, tipo, sem espada, essas paradas sem titã, eu converso com ela normal. Tem alguém aqui, ela tá ali. Eu vou ter que ir no shift. Aparentemente ela tá... ela tá sem nada. Olha lá, acho que ela me viu. Ah, ela tá aqui também. Beleza. Não, tem um creeper aqui, velho. Caramba, o que que ela quer? Ela quer conversar também? Ela quer conversar? Opa. Tudo bom? E aí? O que você tá fazendo aqui? Ué, eu te pergunto, né? Todos seus companheiros foram mortos? Como que você me achou aqui, moleque? Informações secretas. Tá, o que você quer aqui? Só vim ver onde você tava e tal, e tipo, você não tá com espada? Por que você não quer me atacar? É, porque eu não tô muito afim de atacar vocês, não. Eu vi o que aconteceu, mas esse não é o meu objetivo, não. Então... E quem que te mandou aqui? Você mesmo? Ah, foi o Inê. Patrick. É, ele pediu pra mim vir aqui pra me pegar informações... Mentira, não foi pra pegar informações, não. Só foi pra ver seu esconderijo mesmo. Ele queria saber onde eu tava. Sim, porque... Aparentemente ele quer fazer uma parceria com você, né? Ah, ele quer fazer uma parceria comigo. Sim, você tem que ir lá pro distrito, e aí? Eu? Sim, vamos? Eu ia lá pro distrito? Sim. Ah, você tá de brincadeira com a minha cara, né? Ué? Não. O quê? Cara, eu nem sei se eu ia... Enfim, eu nem... Cara, eu nem sei se era pra mim falar isso pra você, mas... Tá, o Patrick falou sobre você, pra vocês sobre um plano? Alguma coisa assim? Até agora nada. Tudo que ele fala com nós é sobre o dia. O que, que a gente vai fazer no dia e não, tipo, o futuro. Ah, entendi. Bom, eu vou falar um negócio pra você, porque eu tô um pouquinho preocupada com uma coisa aí. E, sinceramente,
Ele falou um negócio pra vocês de, tipo, a gente querer bater em vocês? Querer guerrear? Sim. Entendi. É o que vocês queriam, né? A gente fez uma paz com o seu time e do nada vocês apareceram de titã, né? Mas tudo bem. Tá, Drank, eu vou te falar uma coisa, não sei se você vai acreditar em mim, mas enfim. Eu e o Patrick, a gente tem meio que um acordo. E parece que ele não tá cumprindo muito com esse acordo. A gente tinha um acordo meio que de paz. E ele falou pra vocês que a gente queria guerra. Então eu não sei se eu tô muito confiando nele, não sei se você vai confiar em mim. Mas eu vim aqui hoje tanto pra você entender o quanto eu tô seguindo esse plano. Eu não quero guerra nem nada. Eu vim aqui literalmente pra fazer o Titã Fundador, pra dar tudo certo nesse plano. E o Patrick foi lá e atacou todo mundo. Então, calma. Enfim, eu não sei se eu confio muito. Deixa eu ver se eu entendi. Enfim. Vocês fizeram uma paz entre vocês dois, só que ele quebrou essa paz e tá matando todo mundo. Sim. Entendi. Então, eu não sei se eu confio muito nele, e já que você já tá aqui, enfim, eu já vou avisando que eu não vou ir pra lá. Eu espero que você fale pra ele que eu sumi, que você não me encontrou, porque eu não vou ir pra lá. Eu não quero ter que usar titã e nem nada, porque eu quero seguir esse plano de paz. Enfim, o que eu quero falar é, amanhã vai ser a final, e eu e o Patrick, a gente fez um plano de paz que ele vai usar o titã e vai destruir Marley. E nisso todo mundo de Marley vai morrer, e todo mundo vai viver junto em Paradis, todo mundo de boa. Só que eu tenho um receio, tipo, eu não sei se, você sabe, ele é Sangue Jäger, né? Sim. E eu sou Sangue Jäger e Reis. Eu posso usar os dois fundadores. Então eu tô com um pouquinho de medo dele querer fazer esse plano aí, de todo mundo ficar bem, mas ele querer os titã me matar e ficar tudo pra ele, e ele matar todo mundo. Eu tô com um pouquinho de medo dele fazer isso. E já que ele tá mentindo pra vocês e pra gente também, então eu não sei se ele é muito confiável. Então eu já vou pedir uma coisa pra vocês. Amanhã vai ser a final, tá ligado? Amanhã eu vou usar o fundador, provavelmente, ele também vai usar. Caso você veja que eu morri, principalmente pelo Patrick, se você vê que o Patrick me matou, eu quero te pedir uma coisa. O quê? Eu quero que você use o Jäger mais forte que você puder, o modo mais forte, se transforme e vá pra cima dele antes que ele use os dois fundadores. Porque se isso acontecer, se ele me matar, é porque ele quer pegar o poder de todo mundo e matar todo mundo. É isso que ele vai fazer. Ah, entendi. Caraca. Então, se ele tá mentindo pros dois, e se ele me matar, o nosso plano, o nosso combinado é, eu não mato ele e nem ele me mata. Então, se ele já tá me procurando, isso é meio estranho. Então, caso aconteça alguma coisa, se você ver amanhã que eu morri, vai atrás dele o mais rápido possível. Fechou. Tá bom, muito obrigado aí. Então, você não quer vir pra... Só pra você conhecer distrito, nada? Não, eu não quero. O Patrick tá muito estranho. Eu vou ficar aqui porque eu preciso fazer as coisas pra caso dê alguma coisa errada amanhã. Tá bom, então. Fechou. Tá, não esquece do que eu falei. Se acontecer alguma coisa, se eu morrer, por favor, você é o único que vai conseguir parar esse moleque. Tá bom. Tá? Tá bom. Caraca, véi. Mano, será que esse é o plano do Inê? Ele quer usar os dois titãs de fundador pra matar todos da humanidade? Mano, não, ele não faria isso comigo, velho. Eu sou o braço direito dele do time, provavelmente, velho. Ele me chama pra tudo. Ele faria isso comigo. E a Mariana tá mal... Tá do bem. A Mariana parece ser mó legal. Mano, que estranho. Tem alguma coisa rolando entre esses dois aí que não tá ajudando. Tem alguma mentira. Algum dos dois tá mentindo. Agora eu não sei se eu falo pro Inê, o que eu falo pro Inê, porque não era nem pra me conversar. Só que como eu fui teimoso, eu conversei, e aí que eu descobri aí, ó. Nossa, mano. Tá, eu vou falar pro Inê, velho, eu acho que eu vou falar. Vou falar pro Inê, mas caso o Inê mate a Mariana, eu vou ter que fazer esse negócio. Não sei como é que eu vou fazer. Porque eu não posso estar titã, então não tem como fazer nada. Nossa, ferrou demais.